né? E soprar. Então não tem muita. é, não tem uma história teórica para Aham. você desenvolver para tocar, né? Basicamente a escala dele é muito envolvente, né? Uhum. Então é um instrumento também intuitivo também. Qualquer um pode tocar, qualquer pessoa pode ter contato e se desenvolver tranquilamente tocando a flauta xamânica, NAF, né?